muito feliz. Isso é um trabalho todo uma equipa. É, ao longo do treino vai-se cada vez aprendendo mais coisas. O jogo contava para o Distrital da Primeira Divisão de Infantis, título que os jovens do Sporting perseguem e que está perfeitamente ao alcance deles se continuarem as boas exibições, como aconteceu, frente ao Santiria. Correu bem, os miúdos jogaram bem, interpretaram bem aquilo que foi pedido, divertiram-se no jogo, que foi bastante importante, e acabaram de sair todos satisfeitos. Não só a equipa que cá veio, porque para eles também foi positivo jogar na relva, porque estes miúdos fazem estes campeonatos distritais sempre a jogarem pelados. A equipa ficou satisfeita, os adversários, porque gostaram de jogar cá, e os nossos miúdos saíram muito, muito contentes com o resultado, porque realmente foram 9 golos marcados, e interpretaram bem aquilo que foi pedido. Essencialmente, eles têm que se divertir no jogo. Também os miúdos das escolas não quiseram ficar atrás dos mais velhos e golearam os do Casa Pia por 6-0. Uma vitória sem discussão, em que a miudagem leonina pôde mostrar a sua habilidade. São mesmo habilidosos os miúdos das escolas do Sporting. A vitória por 6-0 sobre o Casa Pia foi a manifestação de uma superioridade que nunca esteve em causa. Foi um jogo simples, tal qual como estávamos à espera. De resto, não é de esperar outra coisa, pois o Casa Pia apresenta jogadores que lhe aparecem no seu terreno, que aparecem aos suas a pedir para treinar no seu clube, enquanto o Sporting tem um departamento de recrutamento e vai captar jogadores a outros pontos que não só aqui da região de Lisboa. O puto Ruben Gravata é o capitão de equipa e ficou contente com mais esta vitória. Já tem coisas para dizer sobre futebol, este jovem leão. Foi, mais ou menos, eles ainda só tinham marcado um gol no campeonato, mas também já apanhámos equipas difíceis, mas esta até não foi muito.